Oi, esse é o Drops sobre bruxismo, esse é o número 21. E nesse Drops eu vou falar com você sobre uma revisão de escopo que foi publicada em junho de 2024 por uma equipe composta pela Laura Fonseca e colaboradores da Universidade Federal de Pelotas, no Clinical Oral Investigations. E o que essa revisão de escopo procurou verificar? Ela procurou verificar a relação entre o consumo de drogas pesadas e o desgaste dentário. Então, aqui está a revisão. Foram incluídos 28 estudos e 75% dos estudos de caso controle incluídos observaram uma associação entre o uso de drogas e a erosão dental. Entretanto, quando foi feita uma análise dessa relação, se sugeriu que a ligação entre o uso das drogas e o desgaste seria indireta. Então vejam que interessante. Eles observaram então o uso dessas drogas e verificaram que o desgaste mais severo de abrasão e erosão, ele acabava passando pelo bruxismo e pela hipossalivação. Ou seja, fatores como o bruxismo e inclusive o pH salivar reduzido contribuíam para o desgaste dentário em usuários de drogas, que foi mais ou menos o que a gente já falou aqui no Drops.